A bondade e a benignidade. Depois de enumerar os frutos do Espírito Santo que aperfeiçoam a alma em si mesma, o Catecismo, como São Paulo, cita os que a dispõem bem para com o próximo: a bondade, a benignidade, a mansidão e a fidelidade. A bondade. A bondade da qual nos fala o apóstolo é uma disposição sobrenatural da vontade que nos inclina a querer todo tipo de bens para os outros. A alma inteiramente entregue à ação do Espírito Santo, e particularmente dos dons de entendimento, sabedoria e piedade, sabe-se infinitamente amada por Deus Pai em Cristo, seu Filho, de quem ela se tornou membro pela graça e pelo Espírito Santo. E sabe-se igualmente amada, no mesmo Cristo, pela Virgem Maria, pelos anjos e santos do céu, e também por todas as almas unidas a Cristo na unidade do Espírito Santo. Em contrapartida, nesse mesmo Espírito também ela ama o Pai, o Senhor Jesus Cristo, a Santíssima Virgem, os eleitos e todas as almas unidas a Cristo, pela graça ou que podem chegar a estar unidas a Ele. Esta alma encontra-se, pois, inteiramente submersa no amor e transborda ela própria de amor a Deus e ao próximo. Sob a influência do amor subsistente, que é o Espírito Santo, converteu-se de certa forma em amor, e nada mais que amor. Como o carvão ou a barra de aço, em si mesmos negros e frios, se tornam brilhantes e ardentes como o fogo, assim a alma imersa nesse braseiro de amor, que é o Espírito Santo, se torna semelhante em todas as coisas ao Divino Espírito. Feliz a alma que é transformada assim pelo amor divino. Já não pode senão amar. Amar com um amor profundo e absolutamente sobrenatural, que a leva a desejar o bem dos seus irmãos, o bem espiritual das suas almas, e a estar disposta, como o próprio Jesus, a derramar todo o seu sangue por eles e dar por eles mil vidas. Essa alma está agora livre desse sórdido dos sentimentos que muitas vezes nos fazem corar de vergonha e que se chamam inveja e ciúme. Uma tristeza amarga invade a alma do invejoso. Experimenta como que um aperto no coração e uma espécie de angústia diante do bem dos outros, dos seus êxitos e das vantagens com que são favorecidos. E é com maligna alegria que os vê serem privados dos bens de que ele mesmo carece. Se a inveja é o pecado do pobre, daquele que se encontra privado das vantagens de que os outros gozam, os ciúmes são, de certa forma, o pecado do rico, daquele que possui e quer ser o único a possuir, não suportando rivais nem concorrentes. O ciumento sempre tem medo de ser suplantado por outro. Experimenta despeito, sobretudo diante da estima e da afeição de que goza o próximo, porque quereria ter toda a estima e afeição única e exclusivamente para si. Se ouve falar bem de outra pessoa, experimenta como que uma necessidade de contrariá-la, de denegri-la, de menosprezar as suas qualidades, de pôr em relevo as suas faltas, até de caluniá-la, atribuindo-lhe intenções torcidas ou defeitos que não tem. Quantas discórdias e quantos crimes não tiveram e continuam hoje a ter a sua origem na inveja e nos ciúmes. Foi por inveja que a serpente causou a ruína do gênero humano, que Caim matou Abel, que os irmãos de José conceberam o seu projeto fratricida. Foi por inveja que os escribas e os fariseus odiaram Cristo até a morte. Se a alma cristã, por natureza escrava desses sórdidos defeitos, não chega a cometer tais excessos, no entanto torna-se culpada de um sem número de faltas precisamente contra a virtude mais cara ao coração de Jesus, a virtude da caridade. Essas são as raízes vivazes desses espinhos de que fala o Senhor, que impedem o bom grão de crescer e de dar frutos nas almas. Mateus 13, 3, 9. A alma entregue ao Espírito Santo precisamente porque já não é capaz de sentir outro amor que não o divino.
e porque só deseja a glória de Deus e a vinda do seu reino às almas, está resguardada contra estas tendências ruins. Ama tudo o que Deus ama, e como o Pai ama todas as almas com o mesmo amor com que ama o seu Filho único, também ela experimenta esse mesmo afeto por todos e não tem outro desejo, senão ver que todos correspondam plenamente à sua santa vocação e realizam os desígnios eternos que Deus tem para eles. A caridade não é invejosa, diz-nos o apóstolo. A alma repleta de caridade é incapaz de entristecer-se, seja por que motivo for, exceto pelos pecados próprios e alheios, que são obstáculo para a vinda do reino de Deus, o único objeto de todas as suas aspirações. Alegra-se com os que se alegram e chora com os que choram. Esquece-se da sua própria glória e das suas próprias conveniências, não quer senão servir a Deus e não aspira a mais nada que dar-lhe glória. Aceita que outras almas tenham recebido mais do que ela e sejam chamadas a um grau de glória e santidade mais elevado. As primeiras petições do Pai Nosso são um resumo de todas as aspirações do seu coração. Deus, apenas Deus, é para ela o único centro para o qual tudo deve convergir. Por isso, desfruta de uma paz profunda e o seu coração transborda daquela caridade autêntica que anima o coração de Jesus e repete sem descanso por todas as almas, sem distinção. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade. Em todas e cada uma das almas, assim na terra como no céu. A benignidade. Não basta querer o bem para os outros. O amor verdadeiro é um amor eficaz que se traduz em atos, e a benignidade é precisamente essa predisposição do coração que nos inclina a fazer o bem aos outros. A alma tomada pelo Espírito Santo não ama senão a Deus, não vive senão para Deus e, por isso, não tem senão uma única preocupação: contribuir com todas as suas forças para a vinda do reino de Deus ao mundo e a cada alma. Por isso, como está atenta para não fazer nada que possa, por pouco que seja, estorvar a ação da graça nas almas dos outros e desviá-las do seu único fim. Como vigia para não perder nenhuma única ocasião de santificar essas almas e dirigi-las para Deus, a única plenitude que poderão encontrar. A sua maior alegria é encontrar uma outra alma que pertence inteiramente a Deus ou contribuir para que uma ovelha desgarrada retorne ao redil do divino pastor. Que delicadeza infinita, se pudermos dizê-lo assim, nas suas relações com o próximo, sobretudo com as almas imperfeitas, nas quais o dom da ciência a leva a discernir um membro ferido do corpo místico de Cristo. Redobra as atenções para com essas almas, a fim de não agravar de maneira nenhuma o seu mal. Reza e faz tudo o que está na sua mão para curá-las e atraí-las à vida de piedade. Inteiramente entregue à ação do dom de piedade, vigia cuidadosamente o seu próprio espírito, não se permitindo de forma alguma julgar o próximo e cobrindo com o manto da sua indulgência todas as fraquezas que nele descobrir. A caridade não pensa mal. 1 Coríntios 13:5. Da mesma forma, longe de se deixar levar por uma satisfação maliciosa quando vê o próximo claudicar, o que faz é alegrar-se quando vê a verdade triunfar e entristecer-se diante do mal onde quer que o descubra. A caridade não se alegra com a injustiça, mas com praxe na verdade. 1 Coríntios 13:6. Os que amam de verdade a Deus, escreve Santa Teresa de Ávila, amam tudo o que é bom, querem tudo o que é bom, louvam tudo o que é bom, unem-se sempre aos bons para sustê-los e defendê-los. Só têm afeição pela verdade e pelas coisas dignas de serem amadas. Se essas almas vigiam os seus pensamentos e os seus sentimentos do coração,
com maior razão estão atentas para evitar toda a palavra que poderia ferir o próximo e toda a ação que pudesse vir a prejudicá-lo. Quem poderá calcular o dano que se causa no mundo com palavras maldizentes, com insinuações pérfidas? São como flechas envenenadas que se cravam no coração de quem as escuta. Bem pode o ouvinte pensar que tudo aquilo não tem fundamento, que não é verdade, que certamente se trata de um exagero. Apesar de tudo, alguma coisa permanece no seu espírito. A confiança foi abalada e a dúvida, como o verme numa bela maçã, penetra de maneira quase imperceptível e vai fazendo seu trabalho de destruição. Esta é a origem de tantas divisões no seio dos lares, das cidades, das nações e até entre as nações. Essa arma terrível preparou e tornou inevitáveis tantas guerras cruéis, grandes e pequenas. O apóstolo São Tiago chega mesmo a escrever: "Vede que um pouco de fogo basta para incendiar todo um grande bosque. Também a língua é um fogo. Como um mundo de iniquidade, a língua está entre os nossos membros, a contaminar todo o corpo, a inflamar todo o ciclo da nossa existência, sendo ela por sua vez inflamada pelo inferno. Feras, aves, répteis e animais marinhos de todo gênero são domáveis e têm sido domados pela força humana, mas a língua, nenhum homem foi capaz de domá-la. É um mal inquieto e está cheia de veneno mortífero. O que nenhum homem conseguiu fazer unicamente pelas suas forças naturais, o Espírito Santo o realiza com os dons de conselho e fortaleza. Para isso, é preciso deixá-lo agir, não opor resistência à sua ação santificadora. E como o único obstáculo à ação do Espírito Divino em nós é a nossa soberba, o amor próprio desordenado, quanto mais nos desprendermos de nós mesmos, mais idôneos nos tornaremos para a ação de Deus em nós. Espírito Santo, dignai-vos abrasar os nossos corações com a divina caridade. Concedei-nos a graça de nos fazermos tudo para todos, de nos alegrarmos com os que se alegram, de chorarmos com os que choram, a fim de que, depois de termos sido fiéis neste mundo ao mandamento de amor de Cristo, mereçamos gozar com Ele na eternidade do amor do Pai.